tô pegando a cena já. Aqui é bonito, né? É bonito, é. Ai, é nosso cartão postal. A gente trabalha, trabalha, trabalha. Aí senta pra tomar um cafezinho e fala assim, cara, isso aqui é muito bonito. E é. Ai. Ali é tudo a agrofloresta de vocês já. É, aqui embaixo é a nossa agrofloresta. Uhum. Mas aí tem bastante coisa pra mostrar aqui. Tem. Aí vai ser nosso açude, aqui uma piscina que vai receber toda essa água da chuva do morro. Que aí depois vai irrigar o feijão e a agrofloresta, se precisar, né? Mas vai ter esse manejo da água aqui. Legal, mas vamos chegar primeiro, vamos. Né? Só tava pegando cena aí. Aí essa poda aqui que eu falei que eu aprendi esses dias no vídeo do Ernest, né? Que a gente tira o topinho do feijão de porco, né? Esse rebroto apical dele aqui em cima. E tira as flores. A gente fez isso aqui nas mudinhas de café. E o feijão de porco, assim, ele quadruplicou de volume de matéria orgânica em, sei lá, 20 dias, sabe? E aí a gente teve que zerar porque ele já tomou conta de um jeito que já não tava... Isso é pra estimular a rebrotação dele mesmo. Dele mesmo, e parece que ele solta, não sei, umas enzimas, alguma coisa pelas raízes dele, que estimula o crescimento das outras plantas também. Gente, né? Não é só o dele. Então. Não, ele já é um trator. Ele avisa os vizinhos, ó, vamos crescer aí, o povo tá querendo que nós espalhe. Pois é, esse estímulo da poda, né? Que quando a gente poda, a planta, ela joga, bota essa energia de crescimento de novo, né? Pra ela sair. E aí ela bota todo mundo pra cima. Ela arrasta. Arrasta todo mundo. Vambora, galera. Virou festa. Vamos, Rafa, vamos animar de novo. Já que nós estamos conversando, o Rafa e a Dani, dois arquitetos egressos de Rio de Janeiro. Sim. Vieram se instalar aqui no sul de Minas. Aqui é Baía Pendi, não? Baía Pendi, é. E vocês hoje estão cuidando da poda da agrofloresta. Exatamente. Então, eu queria que vocês contassem... resumir aí a historinha de vocês, o momento de ruptura e por que vocês escolheram esse local. Conta aí pra nós. Bom, eu nasci no interior do Rio, assim, né, numa cidade que não era roça, mas era uma cidade pequena. O chão era de terra, tinha galinha, cabra, cavalo na rua. Então acho que eu tenho um pouco dessa energia já, né, um pouco da roça dentro de mim. Já sofreu a inoculação do ambiente rural, né? Sim, nasci assim, né? Não era roça, mas era bem... próximo. Bem rústico, né? E aí depois é isso, a cidade vai chegando, chegou lá no, né, nesse bairro que eu nasci, aí a gente muda para outro lugar, vai pro Rio de Janeiro, vai fazer faculdade. Aí fui fazer arquitetura, minha mãe é arquiteta, meu avô é arquiteto também. Então é outra coisa que já tava no sangue, assim, esse prazer pela obra, de botar a mão na massa, né? Já carrego isso também. E aí... dentro da arquitetura, a gente vai trabalhando com o que é convencional, né? Comércio, restaurante, loja, reforma de apartamento, casa, sei lá, trabalhei com arquitetura hospitalar, trabalhei com museu, fiz muita exposição de museu. E aí, em algum momento, a gente vê que, sei lá, eu senti que faltava um propósito um pouquinho mais bonito, né, na vida, alguma coisa que movesse mais, né, do que... só trabalhar para algumas pessoas aleatórias para ganhar um dinheiro aleatório para sobreviver de qualquer forma na cidade, né? Aí você começa a ler um livro aqui, faz uma viagem ali, faz um curso lá, conhece umas pessoas super legais no caminho que te despertam, né? Sei lá, um sentimento diferente, te traz uma história nova de vida. Você falou do Orlando, achei interessante a pergunta que ele fez, que te fez questionar, né? Sim. Você aí quer falar a pergunta, você lembra? Num desses cursos foi com o Orlando, né? Que o Chico, Orlando Rivero, que já tem um vídeo no canal do Chico, né? Um grande amigo, que um dia, uma fala dele, né, no curso que eu tava fazendo com ele, ele fez um questionamento de qual que era o tamanho... assim, qual o tamanho máximo de uma cidade podia ter para ser uma cidade sustentável, ecológica, né? E era um exercício, assim, para a gente pensar quantos habitantes poderiam ter. A gente chegou em números que eram, assim, números ainda muito... fora dessa sustentabilidade, né? E aí ele trouxe alguns dados para a gente, assim, quantos litros de água você acha que gasta para produzir um quilo de carne? Ou quantos litros de água para produzir um quilo de arroz ou de chá verde? Eram, assim... 20 mil litros, 60 mil litros, 30 mil litros, números muito altos. E aí a gente vai repensando de como que a gente consegue ser coerente de verdade dentro da cidade, com o nosso estilo de vida, né, com a nossa alimentação padrão, com nossos hábitos padrões, né, em prol dessa sustentabilidade.
Até aí você estava tocando a vida, você não tinha Tava. questionado, né? É, Preciso já. ganhar meu dinheiro, meu pão É, aí, tava num pronto. processo já de repensar, né, como que eu posso ser mais ecológico um pouco. Ah, tá, já tinha. É, eu já tava nesse curso, nessa busca. Mas assim, ainda muito raso dentro de um, né, desse estudo, né? Ô Dani, você tá assinando embaixo tudo que ele tá falando? É, a gente tem, né, histórias que vão se convergir depois disso, né? Ah, é? A Vocês gente conheceram após conheceu isso? aqui Aqui já em na Bem-Vindi. Ah, não foi lá no Não Rio? foi no Rio. Isso Ah, é pô, impressionante muita até, né? coincidência. Porque a gente trabalhou no mesmo edifício, né? Jura? Somos os dois arquitetos, a gente por um período, né, trabalhou com mesmas pessoas, né? E a Olha. gente só foi se conhecer aqui, É. né? A 10 anos depois, sei gente lá. quando Porque se... vocês estavam maduros para se encontrar nesse É, foi o momento, destino, né? né? É, e a gente, né, quando se conheceu, a gente ficava assim, né? Ué, você torce pro Botafogo? Eu também torço. Você morava em Niterói, eu também morava. Oh, Aquela coisa, né? identificação total. Você trabalhou em Exato. Niterói aonde? No 77? Ué, eu Uau, também. Como como assim? assim? Ué, você trabalhava onde? Com a Joana? Ué, eu também. Uai, eu sou você? E é Quase quase isso. isso. Porque a gente tem muitos amigos comuns e a gente é muito parecido, né? Isso até, às vezes, é É motivo de... complexo. né? Porque... Ocupar o mesmo espaço, né? Exatamente. Mas a gente vai se acomodando, né? Legal. E aí eu tenho uma história, enfim, parecida, né? Mesma coisa, Tá, quando você não arquiteta, concordar, você na interrompe. cidade. Eu não tenho. Nunca morei no interior, então eu nasci no Rio de Janeiro, no, A gema na lá. Gema, e morei na vida inteira lá, né? Então eu sempre morei em prédio, né? A gente totalmente afastado disso que a gente está fazendo hoje. E aí é um caminho sem volta, né? Você vai começando a. Um fala uma coisa, você se interessa, depois um outro fala. E aí eu, mesma coisa, fui fazendo alguns cursos e aí procurava, né, dentro da cidade entender como que eu podia aplicar a questão, né, de ser um pouco mais coerente, né, ambientalmente, ou até com cuidado com as pessoas, né, dentro da cidade. Então comecei, né, a tentar fazer obras que a gente, né, tivesse consciência sobre a gestão dos resíduos, que a gente não... acontece muito assim, né, as pessoas reformam as casas milhões de vezes, né, num nicho de classe mais alta. Então, sei lá, como troca de carro de 2 em 2 anos, você troca de casa de 2 em 2 anos. Então, descarta coisas muito boas, né? Então, a gente começar a pensar um pouco sobre isso, né? Para onde que isso vai? A gente precisa mesmo se desfazer disso. Se fosse desfazer, né? Vamos então encaminhar para alguém que possa reutilizar isso. Então eu comecei até na equipe da obra, né? Como que a equipe pode participar mais do processo, né? Não ser só o pessoal que está lá ralando. E às vezes, né, não tem um espaço de trabalho legal, né, para estar ali. Então, como que a gente coloca eles para dentro para refletir também sobre isso, né? Então, eu comecei a fazer isso. Mas é isso, né? Nunca é suficiente. A gente vai buscando até que eu conheci o Rafa, né? Mas aí você conheceu aqui. Conheci Então aqui. vocês já tinham feito a opção de escolha de local que É, vocês queriam se fixar, ele já talvez, né? estava morando aqui, eu vim visitar. Eu morava no Rio ainda, né, e tava a passeio. Então eu ainda fiquei, a gente ficou um ano, né, eu nessa, mas eu não tinha essa ideia de vir para a roça mesmo. Eu tinha a Não. ideia de sair do Rio, ir para uma cidade menor, até para poder ter uma qualidade de vida melhor, no sentido de, no Rio as coisas são caras demais, né, você precisa ficar trabalhando 24 horas por dia, para pagar as contas e você não vive, né, você vive para trabalhar. Então como que a gente podia ter, né, um custo de vida mais baixo, isso eu já fazia no Rio, né, e para poder aproveitar a vida, né? Para a gente trabalhar com o que a gente gosta, para a gente ter um tempo de respirar, né? Um tempo de acordar e não estar tá se sentindo muito bem e falar, cara, hoje eu vou ficar mais devagar, porque a cidade ela não te permite, né, esse tempo. Agora, o Dani Rafa, aqui nós estamos a 1 hora e pouco de um centro lucro urbano que é Caxambu, né? É, acho que Porque dependia. normalmente o pessoal que sai da cidade escolhe ficar um pouco mais próximo da cidade caso precise daquelas coisas que a gente acha que precisa. Sim. Pô, vocês já foram de cara para um lugar bem afastado, né? Foi. Como é que foi isso aí? É, tem um. Assim que eu cheguei na roça, eu sempre conto essa história que eu acho engraçado, né? Tem um vizinho nosso aqui, amigo, o Thiago. Aqui faz muito frio no inverno, né? E Nós isso já. estamos 1.200 metros, 1.200 metros de altitude. No pé da Serra do Papagaio, aqui do Parque Estadual, né? Então é um lugar bastante frio. E isso caracteriza bem a sua pergunta, que eu cheguei já no inverno, aí conheci ele e falei assim, Thiago,
E eles tiram leite, acorda 4 horas da manhã para tirar leite, 5 horas da manhã, tá no pasto. Falei, vocês acostumam com esse frio? Como é que é? Né? Ele, cara, ninguém acostuma com frio, a gente acostuma a sofrer, sabe? Mas não é que seja um sofriado, não é aquela, a gente não tá falando assim, de fome, nada assim. Mas a gente se adapta ao que precisar, né? Uhum. Tem muitas restrições, claro, né? A gente tá distante, mas a gente tá no vilarejo aqui, né? A gente tá bem no centro do vilarejo, da Vargem, né? Então tem um mercadinho para dar um apoio, que né? Tem batata, banana e tomate, que vocês me falaram. Exatamente. E abóbora quando tá na época. Isso de fresco, mas assim, se precisar de um macarrão, de um sabão em pó, de um pasta de dente, essas coisas, mesmo que a gente não use, porque a gente faz um nossos ônibus. Produtos, sabe? Tem ônibus uma vez por dia. Três vezes por semana. É. Vai e volta. Não, mas geralmente o pessoal pensa na farmácia, né? Pensa no shopping, no cabeleireiro, sei lá. Vocês não estão nem aí com essas partes, então. Não, porque até já no Rio a gente já se preocupava, assim, de produzir o nosso, nossa pasta de dente, nosso shampoo, nosso sabão em pó, nosso desinfetante. É, consumir menos, né? Até de vestuário, né? Então vocês já queimaram algumas etapas, né? Sim, já estava treinando. Já estava treinando. É, até para remédio, assim, a gente não toma remédio. E é remédio de farmácia, né? Sim. E a gente chega aqui... Como é, por ser uma comunidade um pouco afastada, é uma comunidade que ainda preserva muito os saberes antigos. Então, aqui, a gente vai roçar aqui, vai ter um gervão, vai ter um outro remédio ali, vai ter uma pata de vaca aqui. Então, Vocês aprenderam aqui com o povo daqui. Sim, né? Isso a gente tem pouco na cidade. A gente sabe nada de planta. É. E aqui a gente tem uma farmácia a céu aberto. Tudo que a gente precisa, a gente tem. Eu cheguei com dor esses dias, né, aqui nas costas, aí minha vizinha falou assim, ah, toma aqui, aí me deu um maço de manjericão, falou, toma um banho, e aí no final, faz um chá de manjericão e joga. Manjericão pra dor nas costas? É, acordei novo. Eu pensei que ela ia ter dado arnica pra você. Não, arnica eu já tinha. Eu passo arnica, assim, já quase todo dia um pouquinho. Uhum. Mas o manjericão foi um milagre, nunca tinha usado e erva funcionou. Baleeira também é bom. Também. É. Então assim, a gente vai aprendendo que essas plantas, né, que a gente às vezes até usa na cidade, né, como tempero, mas são plantas fortes, elas têm óleos, elas têm esses aromas, né, isso são propriedades, né, nutricionais, e elas ajudam para um monte de coisa. É tudo remédio no fim, né, comida é remédio, né, uma comida boa é um remédio. Já o açafrão, o gengibre, né, assim, isso daqui, essa agrofloresta é uma farmácia também, no fim das contas, né, é tudo orgânico, né, tudo mais que orgânico, né. Então, essa terra é uma terra que a gente estava observando, pegava fogo há anos, pega fogo todo ano, né? Sim, há mais de 30 anos. Assim. Não, mais de 100 anos, eu acho. É. Eu acho que esse pasto é o pasto mais antigo da Vargem, talvez, né? Porque está bem no centro, então o vilarejo começou por aqui, né? Então, e como é que vocês escolheram a terra, assim? Vocês viram a orientação do sol, topografia, água, como é que foi isso aí? Porque... eu vejo que vocês fazem as coisas bem planejadinho. Acho que vocês aprenderam bem na faculdade. A agrofloresta de vocês está impecável, tá, né? A gente se esforça, né? Dá para ver. Sim. A gente, né, até voltando um pouco à sua pergunta, né? A gente, quando o Rafa primeiro, né, quando veio parar na Vargem, ele não tinha, assim, voo para um lugar que seja afastado, né? Que seja 1h20, né? 40 quilômetros da cidade, né? Ele foi buscando aos pouquinhos... E aí chegou aqui com um grupo, né? Um grupo de pessoas para fazer um processo, né, de criar uma comunidade e tudo mais. Então acho que até pensando nisso, né? Ah, peraí, tem essa parte também. Tem essa parte. Criar uma comunidade. Exato. Tanto com os locais como novos rurais. Novos rurais. Então era um grupo de pessoas. Então acho que tem isso, né? Quando você vem com um grupo, você pensa, né, de que não precisa, né, de outras coisas. Vamos aqui fazer a nossa nova realidade, né? A nossa nova... cidade, né? E aí, mas não deu certo esse processo. Ah, e teve aí, essa parte teve também. Teve essa parte, então não deu certo. E aí ele saiu desse grupo e aí eu vim. Então é assim, foi aí que eu entrei, né? Quase nessa Você saída. É um novo grupo dele. Um novo grupo dele. Ele sai ganhando nessa. Vários benefícios. Pois é. Então aí nisso, saindo dessa, a gente repensou, né? Ah, mas então agora será que a gente continua aqui? Será que a gente vai para outro lugar? Foi lá pro Orlando. A gente foi no Orlando. Lá em Monteiro Lobato. Lá em Monteiro Lobato, olhamos algumas coisas ali, né? Tiramos um tarô com a Mari. Tiramos um tarô. História que é ótima essa história. Essa história é boa. Opa, eu vou até sentar aqui. Sentar no meu bota. Porque a gente ficou muito na dúvida, assim, né? Quando tudo aconteceu, se a gente continuava aqui. Isso era meio de pandemia.
Lembraram, meio de pandemia. Aí a gente foi pra lá pra conhecer, né? O Orlando falou, vem, aqui tá super legal e tudo mais. Aí a gente tirou um tarô com a Mari pra perguntar, né? Como é que tá, né? As perspectivas pra gente ficar lá tem e tudo chance. Mais. Tem chance. É. E aí ela responde assim, olha... Não, e foi uma... Assim, ela foi jogando as cartas, a gente não entende nada, mas foi vendo um machado com não sei o quê, um outro acorrentado, um outro não sei o quê, a gente... Ih, esse jogo não tá bom, não. Tá bonito, visualmente, assim. É, uma visão de arquiteto, não entende, sabe? Não tá bonito. Não tava legal. Não tava muito bonito. E aí ela falou assim, é, realmente, aqui tá muito trabalho duro, né, muito esforço e pouco retorno. Então a gente voltou para casa com essa, assim, pensando, mas a gente já tinha visto, né, esse terreno que a gente começou a pensar em fazer. Era em outro local esse da comunidade? Não, era aqui mesmo. Era na Vargem, mas... Era aqui no bairro. Aqui na Vargem, é. E aí a gente voltou e ficou repensando, mas o Rafa tava, né, nesse momento, ele fez muitas boas relações aqui com as pessoas locais, nativas. E muito carinho por essas pessoas, né, uma dificuldade de sair daqui, né, de se desfazer de um sonho, assim, por completo e começar tudo de novo. Então a gente pensou e falou, então vamos ver esse terreno, né, que é no centro do vilarejo, que é aqui, né, que é esse aqui. Daqui. E que a gente vai poder fazer trabalho junto com a comunidade. Então, se a gente está ficando pela comunidade, vamos ficar mais próximo. Que a gente possa aqui fazer trabalhos em parceria com a escola, que a gente, né, é vizinho da escola. Então, a gente até já fez, né? Os alunos da escola vieram, a turma toda do período da tarde. Todos os alunos, né? Vieram aqui, a gente mostrou a agrofloresta. Falou como é que é, esse jeito, né, diferente, plantaram junto com a gente lá embaixo alguns canteiros. Mas foi um convite de vocês ou foi a curiosidade dos professores? Foi duplo. Duplo, Era uma vontade nossa e a gente se aproximou de uma professora da escola e aí a gente trocando ideia, falou, vamos então, vai ter a semana do... Meio ambiente, da água. É, uma água, semana alguma de alguma assim. Coisa que eles têm atividades livres durante a semana e aí ela sugeriu de vir aqui. E foi barato, né? Era criança correndo pra tudo que é lado. E aí a gente ali naquele dia, a gente conseguiu, né, realizar um pouco do que a gente estava planejando pra cá. E eles perguntavam muito como é que foi? Perguntavam demais, tudo. Porque alguns conhecem, né? Como que se planta, aquela tipo, meio monocultura e vocês nessa baguntura aqui. Isso até é uma coisa diferente, assim, né? Porque a gente na cidade, como já estava envolvido com essas coisas, tinha muitos amigos que trabalham com educação ambiental, com crianças na cidade. E eu troquei uma ideia com uma amiga dessa, a Clara, pra saber como que, pô, vamos receber um monte de criança, o que a gente faz, que atividades, não sei o quê. Como que a gente eles fala com elas, né? Eles direcionam, e aí ela falou, né, assim, amiga, esse pessoal é, assim, é diferente, porque eles já vivem no mato, né? Eles já conhecem as coisas, devem plantar. Depois você me conta como é que foi. E é isso, assim, a gente pegava pra plantar, quando eu vi a menina, já sabe, entendeu? Então, porque a gente está, né, com essa referência da cidade em que a gente se afasta muito, a gente não sabe de onde vem o alimento. Uhum. Esses dias a gente foi tirar uma batata inglesa que a gente plantou ali. E aí a gente tirou assim, mandou no grupo da família, ninguém nunca tinha visto, né? Como é que é isso? Batata ligada na planta. É, assim. Saindo da terra, você vai descobrindo, né? Vai cavando, limpa, né? Sai uma, sai outra, e você não sabe quando que vai acabar. E criança tem legal. Um negócio que é muito legal também, que é muito lúdico. Então, sim, assim, e agrofloresta é uma coisa, né, que é muito lúdica também, assim, é muito bonito visualmente. E acho que cada um está aqui para cumprir uma função, então, e a gente consegue explicar isso fácil para as crianças, né? Por exemplo, o feijão de porco, esse daqui, ele é um trator, sabe? Ele faz a mesma função de um trator. A mandioca também. O guandu também. E, por exemplo, eles nunca tinham visto o guandu. É um feijão que vai dar por 5 anos, sem parar. E eles plantam feijão todo ano. Por que eles também não podem ter um pouco de um feijão que não precisa ser replantado? Uhum. Né? Então, trazer, às vezes, também essas coisas. A gente vem aprendendo na cidade, no, né, nos cursos, nos vídeos. A gente consegue mostrar alguma coisa, né, que às vezes não é regional aqui, né, que a gente aprende no Rio, em São Paulo, ou em algum outro lugar. É isso, ao mesmo tempo a gente vê que eles conseguem pegar as coisas com uma facilidade. A criançada de 4, 5 anos de idade está plantando milho. É do meio deles, né? É muito bonito ver. Deles, né? É muito legal. Bom, eu interrompi alguma conversa de vocês que eu não sei mais o que foi. Mas eu tô, se vocês não quiserem falar nada, eu quero saber a coisa da formiga saúva. Antes da gente começar,
Você estava me contando que tentou com mamona, né? Sim. E também depois molibdênio com água, uma pequena quantidade de molibdênio. Eu queria saber onde você aprendeu isso. Eu aprendi isso nos livros da Ana Primavesi, né? Que são assim, bíblias hoje pra gente, assim, são livros maravilhosos, né? Ela consegue passar com uma linguagem muito fácil, muito acessível, né? A maioria dos livros tem alguns mais técnicos. Mas, né, pelo que eu entendi, a minha leitura de arquiteto para uma coisa mais botânica, é que o molibdênio ele faz parte dessa construção da proteína das plantas. E as formigas elas só atacam plantas fracas, né, ou que não estão... As formigas cortadeiras, né? Sim, isso. Ou que não estão... que está faltando algum nutriente assim, muito essencial, muito importante, né? E aí, num desses livros, ela fala que as plantas que têm, que estão nutridas de molibdênio, quase não tem chance da formiga cortar. E aí é isso, a gente compra um vidro grande que vai usar durante 2 anos aqui, um vidro de 1 litro, né? Que vai diluir em água e a gente faz a pulverização desse micronutriente foliar, né? Com a bombinha aqui, nas mudas. Já fizeram isso? Fizemos agora no começo do ano. Conseguiram perceber alguma coisa? Muito, já melhorou muito. As plantas reagiram muito bem, muito. Assim, elas estimulou muito o crescimento delas. Porque a gente fez análise de solo, a gente está, a segunda vez, né, que a gente fez quando foi implementar e aí fez de novo agora um ano depois para ver como é que estavam as coisas. E já melhorou muito o solo. Vocês mas... fizeram só da acidez ou de... De tudo, todos os micronutrientes. E a gente fez em 4 pontos diferentes para a gente entender exatamente o que está acontecendo. A gente fez na linha das árvores, na linha do café, na área de roça, que é feijão, melancia, abóbora, mandioca e na linha de hortaliças. Tá, várias amostras por linha. Isso. A gente pegou 8 amostras, 10 amostras por região dessa, pra gente entender. Todas mais ou menos parecidas, o que estava deficiente era mais ou menos a mesma coisa nessa segunda teste. Tem um teste. Ano, né, que a gente está aqui, então ainda não deu tempo de ter tanta diferença, mas melhorou mas muito. Visivelmente, sim, né? Muito, não, inclusive na estrutura do solo, assim, né, que era um solo muito duro, compactado, hoje você pega ele aqui... Tá mais solto, tá né? Tá solto. Você, assim, vai lá mexer nas batatas. Não dá pra falar que é uma terra de floresta ainda, não, mas assim, tá solta. É um ano de terra que a gente tá mexendo nisso daqui, isso. No pasto mais judiado. Sim, é horrível, todo o pedaço ano, que eu olhei sabe? Ali pra cima é bem ruim. Você bate um enxadão e ele volta em você. E a gente tava falando isso, né, de que aqui passava todo ano, era queimada, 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 e a gente conversa com o povo e fala assim, acho que é o primeiro ano, né? Na história. Desde que eu nasci. A gente inclusive ficou com medo, né? Da gente não, peraí, já não queimou aqui, na região que não, inteira? Não, que não queimou esse terreno. Queimou tudo em volta. Aqui queimou mas tudo. Mas vocês fizeram a cerca? Fizemos. Mas não botaram fogo, o fogo não chegou na cerca. Não chegou mesmo. O fogo esse ano foi mais, nessa pedaço foi mais tranquilo, né? Pro parque queimou tudo, uma desgraça. Mas, e aí, né, isso, né, todo mundo comenta, né, que a gente tava falando dessa coisa de, a gente é conhecido por, era Rafa do Rio, agora já é Rafa e Dani da Casa de Madeira, né, porque, enfim, tem a casa também que daqui a pouco a gente vai lá. Então, né, essa coisa de estar junto com a comunidade, a gente separou, né, a parte da frente toda, você vai ver que a gente não mexeu com a ideia de um dia... utilizar isso para fazer, sei lá, um centro de beneficiamento comum. Uma praça, né? Porque a gente tem um centrinho ali, mas não tem uma área que a gente possa se reunir, fazer um cinema ao ar livre. Enfim, são muitos sonhos, né? E aí a gente criou o Cumieira, né? Que é o sítio Cumieira. Ah, o nome é Cumieira. É Cumieira. E aí do jeito que se fala. Como se diz. Que é o Cumieira porque a ideia é que a gente faça uma coisa acessível, popular, né? Não tão... gourmetizada, assim, e aí a gente trabalha, né, com essa parte de construção, né, que somos arquitetos, planejamento de área rural e alimento, né, então a gente fala que é casa e comida, né, Cumieira, casa e comida, e aí a Cumieira vem daí, né, porque a Cumieira, né, é essa parte mais alta do telhado, mas também da topografia, né, dos morros, então a gente junta o solo onde a gente planta, né, e o telhado que dá abrigo, e aí a gente chegou nesse nome da Cumieira. E o que é legal, assim, desse nome é que a função da Cumieira, tanto no telhado quanto na paisagem, é que ela é um divisor de águas, né? Ah. E ela é o divisor de águas da nossa vida. O antes e o depois. A gente é dividido antes de Cumieira e pós-Cumieira, né? Então, esse nome vem muito da gente, né? O porquê, né? A nossa vinda, a nossa história aqui, né?
E o nosso trabalho, que é isso, é construir as cumieiras e trabalhar com as cumieiras aqui, micro cumieiras do nosso terreno, né? Tá, cumieira me lembra água, protegida da chuva. Como é que vocês fazem com a água daqui? Tem nascente? De onde vem? A gente tem um abastecimento que é da vila, a gente não tem nascente aqui no terreno, né? Porque a gente está numa parte que já é campo, então já é mais seca, mais árida um pouco, né? A floresta está mais profunda, como aqui é meio face aqui norte. É meio cerrado, parece, né? A vegetação, né? Essa transição e esse transição. Pedaço específico é mais cerrado, né? Aí a nossa água vem do outro lado lá, que tem uma nascente que abastece a vila, que tá, a caixa d'água tá ali em cima. Ah, então vocês estão perto da caixa d'água. Então, sim, dá pra gente ver ela daqui. É, a caixa d'água é aquela casinha branca que tá ali. Ah, então, aí não é vocês que tem que ver a coisa da água, né? Não. Só o pedaço que vem da caixa até vocês. Exatamente. Isso já facilita bem a vida. Pois é, a gente não dá manutenção na nascente, não dá manutenção na água. Nossa, isso é uma mão na roda. Exatamente. É. E aí, junto disso, a gente tem, né, um plano de fazer uma captação de água de chuva bacana, né? A gente fez dois açudes ali pra coletar essa água. É, para irrigar, né, a parte da agrofloresta, depois a gente quer fazer um tanque aqui embaixo, então a gente tem a ideia de daqui a um tempo a gente também poder ter uma autonomia de água própria também, tá, né, além dessa da nascente. Esses açudes, vocês vão impermeabilizar ou vai deixar encher com a água da chuva? Não, a gente precisa fazer alguma coisa para poder conter essa infiltração, né? Que ainda não está totalmente decidido, né? Como vai ser? O que a gente vai fazer? A gente pensou em fazer com lona, a gente até comprou umas lonas de outdoor, porque a gente gosta de fazer essa coisa do reaproveitamento dos materiais, né? Então, estão lá em casa, a gente talvez utilize para tentar ver como é que funciona, porque também tem a geomembrana, mas é um material muito caro, e a gente tá assim, é quase zero cimento, né, que a gente usa aqui, a gente tá tentando, né, ficar mesmo com os materiais naturais, as coisas que a gente encontra aqui, então a casa, por exemplo, que a gente já vai lá, né, a gente só usou um cimentinho pra poder colocar a cumieira, justamente, assim, é zero cimento, só tem cimento na cumieira. Só na cumieira. Você sabe que eu vi umas casas que tem a cumieira não tem cimento? É. Até porque acontece que quando você coloca cimento e fica aquela chuvinha de vários dias, a água vai migrando, como é que fala aquele negócio? Capilaridade. Sim. E forma uma goteira. E eu vi e o cara quebrar a cumieira e botar sem cimento. Sem cimento? É. A gente misturou cola branca na massa, porque aí dá uma impermeabilizada, pode ajuda. Pode ser. Porque rola. É, já vi isso, também. Né? Mas aí ele bota sem cimento e bota barro? Barro? Não, bota nada. Bota nada. Então bota nada. Um galpão não bota sem nada. Olha. É lógico que é um lugar que, eu não sei, vento, porque parece né? que o vento pega mais nos beirais. Sim. Que levanta mais pelos beirais. E a cumieira parece não. que não. Fica não lá sei numa porque boa. É. A gente não fechou a cumieira do galpão. A gente pode isso. fazer esse teste. Tá, por enquanto. Deixa sabe? Lá então, já tá testando, né? Tava na lista de tarefa, não vamos nem fazer mais, né? Espera. Bota um pouco pra frente. Exatamente. Então a gente tava falando como que vocês escolheram aqui, né? Falamos acho que da água, da topografia. A escolha foi, né, principalmente, né, como a gente falou, por causa da proximidade com centro. O vilarejo. E aí depois as coisas ficaram mesmo secundárias daí, né? Claro que a gente avaliou, né? Ah, tem jeito de chegar água? Não tem água no terreno, mas tem a caixa d'água. Uhum. Como é que é a topografia, né? A gente tem essa área daqui. Aliás, é quanto de área total? São 3 hectares, né? Um alqueire que era o módulo mínimo, né? Então, para a gente poder ter uma escritura. Porque isso daqui, na verdade, foi desmembrado de uma grande fazenda, né? Que a gente negociou pra caramba com... Então, vocês têm a escritura daqui? A gente tem a escritura, isso tem. Foi uma condicionante para vocês foi. Comprarem também? Com vocês certeza. Queriam uma documentação Sim. boa, né? Sim, a gente queria. Uhum. E aí a gente tem, né, uma área que é basicamente a área que a gente utiliza, que é a área com uma topografia boa, que a gente avalia também, que é assim, o máximo que a gente vai conseguir Manejar, mexer. Né? Porque assim, né, a gente tem esse plano, né? Ai, vou precisar de uma terra de tanto, de tal tamanho, não sei o quê. E quando a gente começa a trabalhar, a gente vê você que. Fala que a você gente percebe podia, que menos é mais, né? Mesmo a nossa agrofloresta, a gente acha que a gente começou um pouco grande demais. Uhum. Porque ela dá bastante trabalho e a gente não consegue, com tudo o que a gente faz, né? Todas as outras coisas. Todas as outras coisas. Deixar o manejo em dia. Uhum. Então a gente está sempre. Correndo atrasado, atrás. Correndo atrás. E aí, assim, esses três primeiros canteiros daqui, né,
que eles são os mais bonitos, que eles estão mais perto, a gente acaba estando mais aqui para dar uma olhada e não sei o que, e vai fazendo um manejo tranquilo, né? Aí eu falei pro Rafa outro dia, a gente podia ter feito só esses três daqui. Já tava bom. E na verdade vai ainda uns 60 metros para lá. De 40 metros? É, mais, são 80, né? Uau. Aqui. São mais 80, é. São três linhas de 80 metros. Uhum. E mais a linha do café também, mais três linhas de café de 80 metros. Agora, então, com relação a escolher o terreno, você falou, eu acho que uma coisa que é importante te falar é que nem tudo que a gente faz na vida, a gente faz porque a gente escolhe, né? Opa! A gente estava no meio da pandemia, né? Quando a gente resolveu sair do terreno, a gente estava ainda em dúvida da onde que a gente ia fazer, a gente não tava um pouco frustrado aqui com essa história toda. A gente foi até Monteiro Lobato encontrar com o Orlando e com a Mari, vimos terrenos por lá, mas estava no meio da pandemia, estava tudo fechado, a gente não conseguia ver muita coisa. Crescendo o preço muito rápido. Aumentando o preço, muitas divisas das cidades fechadas, muita cidade a gente não conseguia entrar. É, chegava na cidade tudo fechado, a gente não conseguia falar com ninguém, então a gente teve não essa conseguia dificuldade. Saber quando foi no início da pandemia, então, né? Foi mais ou bem menos, no início. Né? A gente não sabia quanto tempo ia durar a pandemia, ninguém sabia. É. Então assim, cara, a gente vai ficar esperando até quando? A gente vai esperar 5 anos para começar a mexer na terra de novo? Vocês queriam naquela hora. É, a gente tava sem nada para fazer, sem nada assim, tinha o trabalho, os projetos, o Zambo, não sei o quê, mas... Quando que a gente vai começar de novo, sabe? A fazer isso que dá prazer pra gente construir, plantar. Então, assim, a gente... Peraí, vocês nunca tinham construído e plantado com as próprias mãos, né? Já tinha começado. Nesse outro terreno já tinha feito uma casa, já tinha plantado. Ah, no outro da comunidade, tá. Sim. E aí, né, nesse processo de pandemia, que a gente não sabia quanto tempo isso ia durar... E com essa urgência, né? O Rafa tava bem com essa urgência, porque ele deixou... uma casa para trás, uma agrofloresta para trás. Então ele queria logo, vamos preencher esse buraco aí. Exatamente, vamos preencher. E tem outro fator que é muito importante, que é custo. A gente não tinha verba ilimitada para comprar dinheiro. Uhum. Comprar um terreno. Onde é isso? Onde é isso? Então assim, a gente já tinha, conversado, já conhecia o dono aqui desse terreno, a gente já estava conversando, era um valor que para a gente era possível né, de pagar. Então a gente optou, assim, pela insegurança de quanto tempo vai demorar a pandemia. Era um valor que a gente tinha. A gente, dentro da nossa programação, a gente conseguia implementar a agrofloresta, construir nossa casa, tudo assim, custo bem reduzido. Mas era possível a gente iniciar esse sonho de novo, né? Então a gente optou por, vamos lá, sabe? Vamos começar. Porque entre ficar trancado num apartamento, numa casa, durante a pandemia, por tempo determinado... vamos arrumar um sítio, vamos arrumar coisa pra gente fazer. Vamos começar de novo, né? Vamos plantar de novo, vamos gastar nossa pandemia inteira nisso. E foi assim que aconteceu. Dizer isso, né? Que, enfim, pra não romantizar, né, muito essa vinda da roça, né? É um desafio estar aqui, né? Não é fácil, a gente não tá acostumado, né? A gente, de vez em quando, ainda repensa. Então isso é importante falar. É, exatamente, a gente ainda repensa. Será que a gente, né... tá longe demais, que a gente podia ter um terreno um pouco mais próximo da cidade. Mas a gente está aqui ainda, né, muito envolvido com esse projeto. A gente quer terminar a casa, a gente quer terminar a agrofloresta, a gente vai começar agora a fornecer então, a merenda isso que escolar. Eu queria que vocês falassem, porque é uma questão, né, para todo mundo que vai se mudar para a zona rural, é como se manter, né? Sim. Como arrumar trabalho. Pois é. E para vocês têm essa vantagem de poder trabalhar com um pouco à distância, né? Com a arquitetura. Isso. E agora a coisa da merenda. Exato. Caiu no colo de vocês? Como é que foi? Então, não, eu nem sei, para falar a verdade, como que a gente começou a falar sobre isso. Foi fazendo análise de solo lá na Emater. É verdade. Aí ele deu toque. O André, engenheiro, né, nosso parceiro aqui, agrônomo, ele falou, ele viu aqui, veio ver nossas plantas, ficou tipo encantado também, né? Falou assim, cara, tem um projeto super legal e tal, não sei o quê, de merenda, é porque é para estimular a agricultura familiar, os pequenos produtores. E que paga mais se for orgânico, se for agroecológico, então, né? E não tem ninguém para fornecer. Essa era a minha próxima pergunta. Não tem produtor, sabe? Então, assim, e é um valor que se a gente conseguir produzir essa quantidade que a gente pode, porque tem um teto, né? A gente consegue bancar nossas contas, sabe? Então, uau. Assim, a gente consegue tirar o nosso sustento da nossa vida aqui, do sítio, só trabalhando na terra. Só o fornecimento da merenda escolar. Para escolas públicas.
Então, assim, não é muito dinheiro, mas é o dinheiro que a gente precisa para viver. É o mínimo, o básico, né? Assim, a gente vai... Paga as contas. Paga as contas. Pronto, de boa, sabe? Então, assim, a gente consegue viabilizar, talvez, nesse espaço. A agrofloresta, a gente consegue tirar tudo que a gente precisa daqui. Vocês já forneceram alguma vez? Não. Nunca. Agora ainda não. Você está no... Estão plantando, está crescendo, e na hora que estiver no ponto, vocês já podem vender, não? Ou vocês ainda estão fechando o contrato? Como que é? A gente vai hoje fechar o contrato na escola. Hoje hoje é o grande dia. É uma licitação, né, que eles fazem, porque é um programa, né, nacional de apoio à agricultura familiar, junto com a questão da merenda escolar, né? Então, por isso, inclusive, né, que tem esse incentivo ao alimento orgânico e agroecológico. Gente, é muito legal isso, é né? Demais, é incrível. E é isso, né? Assim, eles pagam 16% a mais se for orgânico ou agroecológico, não, né? Então você tem esse incentivo. É 15% a mais se for produtor, de preço de mercado, se for pequeno produtor ou agricultura familiar. Sim. E mais 15, então é 30% acima do valor do mercado. Exatamente. Né? Isso é ótimo. É muito legal, não, sabe? E a qualidade do alimento está sendo fornecido para a criança, pra né? Para quem, né? Assim, a gente vai ganhar um dinheiro acima do dinheiro de mercado, né, do valor de mercado, para fornecer para criança de escola pública. É muito mais legal do que a gente vender isso no Rio de São Paulo. Claro que a gente também quer poder levar para lá. Até pelo dobro, mas vocês iam estar fornecendo para a gente. Pois é, a gente talvez... consegue unir nosso propósito, né, que é estar junto com a comunidade, quer fazer essa parceria com as crianças, né, fechou que estão aqui. Fechou a gente tudo. Casou tudo, sabe? E aí essa ideia, né? A gente tá tão pertinho da escola, né? Pois é, podem... vocês podem levar a pé. Levar a pé, e faltou alguma coisa também, eles podem vir aqui. Vem buscar correndo. Né? A criançada, a gente pensa, sei lá, vamos fazer, né, umas oficinas aqui, vamos fazer a colheita junto, Gira né? A colheita da melancia, cada um pega uma, sabe? Sei lá. Pegue quantas conseguir carregar. É. Exatamente. Legal. Escuta, gente, então será que você... Você podia contar um pouquinho de como é que funciona essa coisa, né, da agrofloresta? Porque acho que muita gente está escutando isso pela primeira vez, que está assistindo o vídeo, né? Sim. Você quer falar? Você, Rafa? Pode ser, pode ser. Que eu ouvi você falando, mas... A agrofloresta, assim, ela é... Né, a gente tem, acho que o nosso grande expoente aqui, talvez no mundo, é o Ernest, né, que desenvolveu essa técnica assim, entendendo como é que são os processos da natureza. O Ernest é um suíço que veio aqui no Brasil e mora na Bahia, disseminou um conhecimento maravilhoso. Exatamente. Né? E aí a gente tenta reproduzir e imitar esses processos que acontecem naturalmente na natureza, na floresta, né? Então, assim, é como que a gente faz para, de novo, ter um ambiente muito saudável, só que produz comida junto. Como que a gente faz isso, né? Quais são esses artifícios, essas técnicas que a gente precisa, né, fazer para a gente ter uma floresta de comida? E a gente nem fala agrofloresta com a escola porque é um termo que não diz muita coisa para a criançada, para a zona rural. Então a gente aqui fala que é uma floresta de comida, né? Perfeito. E é assim, bem basicamente que a gente, né, faz aqui é trabalhar com cobertura de solo, né? Para estimular essa microvida de novo, para não ter mais erosão para o solo, para o sol não ficar queimando e não secar, né, e a gente manter essa umidade. Trabalhar com os andares, né, a estratificação, e aí a gente consegue ter uma planta que é uma raiz, uma planta que é baixinha, uma planta que é média, uma mais alta, todo mundo meio junto, uma dando sombra e conforto para a outra, igual é na floresta. Ninguém solta a mão de ninguém. Ninguém solta a mão de ninguém. É isso aí, né? Isso aí. E foi bem assim, né, quando as crianças vieram assim, que a gente foi explicando, né, que a floresta, né, as plantas, elas são um ser vivo como qualquer outro, né, então ela precisa de comida. E como é que a gente dá comida para a floresta, né? Deixando o solo coberto, que ela vai aos poucos, aquilo vai decompor e vai nutrir o solo. Coberto com matéria orgânica. Com matéria orgânica, né? Não é com plástico. Não. É, por isso que a gente planta, né? Todas aqui, o feijão de porco, o feijão guandu, esse daqui é o nosso adubo, né? Que vocês vão podando, que é isso que vocês estão fazendo agora. Isso. E coloca no solo. Solo. E aí essa é a comida dele. Aí, né, a bebida, né? A gente precisa de água, só que não chove todo dia. Então, como que a gente faz para ela não ficar perdendo água o tempo todo? Então, também essa cobertura ajuda a manter a umidade ali. E não esquentar demais a raiz também. Exato. E aí, no fim, é a coisa assim, a gente não vive sozinho, né?
A gente precisa de amigos, né? Precisa de família. Cada um tem um papel, né? A nossa mãe tem um papel, nosso pai tem outro papel, nossos amigos têm outro papel. Então aqui também, né, a gente tem que ter variedade, né, diversidade de espécies para cada um ter um papel e ajudar o outro. Cada um mobiliza um nutriente diferente, né, do solo. Escuta, e vocês escolheram essa, não sei se podia chamar consórcio, e essa simbiose, ou é vocês foram, estão testando aí no... Como, assim, os princípios são os princípios, né, assim, então, a pode associação... ser qualquer planta, entendeu? Isso que eu estou perguntando. Existem, né... Pode ser qualquer... Existem algumas plantas que são alelopáticas, né? Que são plantas que inibem o crescimento de outras. Então é bom evitar algumas, mas são Vocês poucas espécies. Isso. É. Tudo tá tudo nos livrinhos da Ana Primavera. Ah. Mas foi meio que da nossa cabeça, assim. O que a gente gosta, o que a gente quer comer. E entendendo, né? Quem que ocupa cada andar aqui na agrofloresta, né? Então, assim, não é, a ordem não é aleatória, mas a gente colocou o que a gente queria, né? A gente não seguiu nenhuma receita de padrão, assim, né? A gente vai entendendo muito na prática, assim, né? Eu acho que tem essa coisa, né? Não tem receita. A gente estuda, né? Vê vídeo, lê e tudo mais, mas na hora a gente vê como cada coisa vai se comportar, né? A gente, quando implementou a agrofloresta, por exemplo, a gente não tinha matéria orgânica, e a gente estava com pressa, né? Mas então... tinha o capim, né? Aí, não tinha? Mas tinha o capim. Fogo. Tinha pegado fogo. Tava zerado. Porque esse capim que a gente vê aqui também, se você for olhar o mais... Ela é muito ralo, muito, né? Ralo. É. O que tá mais bem, assim, forte, é porque já tá nessa área que a gente tá mexendo. Caramba. Então aqui o capim cresce forte. E a gente não tinha nada. E a gente não queria, né? Porque a gente pode plantar só a adubação verde, né? Pra gente poder cuidar do solo e depois plantar. Depois vai começar. Exato. Vocês optaram a por gente já quis começar. Pular. É. Então a gente fez o quê? A gente plantou abóbora. E é porque a abóbora protegeu espalhou o solo. Tudo, protegeu o solo. Uhum. Ao mesmo tempo, ela também, né, foi agarrando nas mudas e entortando várias mudas, né? Então, assim, pro que a gente queria, funcionou. Mas teve essa outra diversidade, então a gente pensou, não, agora não vamos mais botar a abóbora aqui. E qual que era a comida da abóbora, já que a terra era muito ruim? A gente botou esterco de galinha, porque assim, a gente teve que fazer essa correção inicial, a gente comprou. Calcário também. Calcário, esterco de galinha, cinza. Ah, pra dar alguma coisa. Não, no jeito que tava, só aquele araçazinho do campo só que você viu ali, que sabe? Já daqui, Nem essa peixe sai aqui. Sim. Nem né? essa peixe. Não tem um essa peixe nessa propriedade, nada. Goiaba tinha? Não, nada. Limão cravo? Nada. Araçá só. Só o araçazinho. Araçá só. E essa que eles chamam de cavalinha, né? Jacarandazinho do campo, a lobeira. A lobeira também. A lobeira, mas é isso. Jurubeba, a lobeira, talvez. Jurubeba, talvez. É. Então, assim, são muito poucas, né? Porque é isso, já vem esse clima meio de cerrado, né? Então... É uma terra de cascalho, né? Muita pedregosa aqui pra cima. Era ácida mesmo. Muito ácido. Muito o pH ácido. Era 4, 4,2, não sei. Era muito ácido, né? Agora já tá em 6,5. Então, assim, a gente já conseguiu nesse um ano corrigir legal, que né? Que beleza. E já, assim, já estamos implementando café. Ousado, assim. A gente que é da cidade, a gente tem pressa nas coisas, né? Ah, é? A gente podia esperar mais um pouco pra botar a laranja, né? Num terreno tão ruim... Às vezes não é bom você já botar essas culturas muito exigentes logo de cara. Vai sofrer e depois compromete o crescimento, né? Pois é, mas a gente, acho que as plantas sentiram assim, o nosso esforço. Todo mundo sobreviveu. Elas passaram um pouquinho de perrengue, acho que nos 6 primeiros meses, sabe? Mas aí veio a chuva desse ano pra cá, então, tudo cresceu muito. Tiveram sorte que esse ano choveu bem, tá chovendo, né? Chove todo dia, até agora, estamos quase em abril. É? Né? Tá chovendo todo dia aqui na Vargem. Que legal. É até legal, assim, enfim, eu ia mudar um pouco de assunto, né, porque você falou da coisa que a gente vem da cidade e a gente tem pressa. E aí é engraçado isso, né, que eu lembrei de uma história, que assim que eu vim pra cá, além de, né, de estar buscando essa coisa do ecológico, né, dessa coerência, eu também estava metida em um monte de coletivo e de casas de colaboração, né, igual, enfim, a gente viu o Zambo, e lá a gente fica nessa, né? São eventos enormes de colaboração, como é que a gente pode, né, usar outros recursos que não financeiro, a gente fazer trocas, como que a gente se apoia, criar rede, etc. E aí tá, eu vim pra roça, assim, né, de repente. E aí cheguei aqui e
E aí toda hora, né, parava para ajudar um, vinha o pessoal pedir coisa pro Rafael, e aí um dia a gente tava com... E eu sou assim, como você falou, né, eu sou muito planejada, né, eu gosto de fazer cronograma, planejamento, adoro uma agenda, e aí... Gosta do Excel, então. Adoro um Excel. Tô fazendo, né, a escala de entrega da escola dos alimentos, e aí a gente tava aqui, a gente ia no outro terreno ainda... regar as plantas, né? A gente tinha a missão de regar as plantas, porque, enfim, estavam lá muito tempo, muitos dias sem chover. No meio do caminho vem um cara qualquer que a gente não conhece e fala assim, ah, você que é o Rafael? A gente tinha uma caminhonete, né? O Rafael, sou. E aí eu falava, aí ele falou assim, ah, não, porque me disseram que você tem uma caminhonete, a minha vaca se machucou. Ótima oportunidade para entrar em contato com a turma. Exatamente. A minha vaca se machucou, precisava de uma ajuda, será que você pode levar ela lá para mim? Aí o Rafa, claro, Rafa é esse cara, entendeu? E aí eu assim, entendendo nada, como assim? A gente tem uma tarefa, tinha acabado de chegar, a gente vai parar agora, a gente não conhece esse cara, carregar a vaca para onde? E aí... fomos nós, né? Pegou, bota a vaca. Fomos no outro terreno pegar a vaca, bota a vaca. Botar na caçamba. Naquela caminhonete ali? Numa outra, né? Andamos quase 15 quilômetros com a vaca na caçamba pra levar pro terreno. Andamos do cara. Quase 15 quilômetros e eu assim, ai meu Deus do céu, o que a gente tá fazendo? Aí até no meio eu tiro uma foto que é muito engraçada. Que tá o Rafa dirigindo e aí tinha uma janelinha aqui e a cabecinha da vaca aqui na janela. E aí depois disso eu fui tendo, né, várias provas. Né, de colaboração real, né, assim, sem esperar troca. Então a gente estava em casa, chega um bolo, a gente está em casa, né, como assim? O cara foi trocar o pneu da nossa moto no meio do dia. Então... Não, mas isso que você está falando tem tudo a ver. Tem tudo a ver. Colaboração, né? Colaboração. E aí foi, né, a gente ficava, eu ficava nesse movimento na cidade buscando essa colaboração genuína. E aí a gente fui encontrar aqui de um jeito que é assim, sem esperar o retorno mesmo. As pessoas dão porque querem te ajudar, porque estão ali... Para mim, acho que é natural do ser humano. Natural. A gente tem a isso. É o medo, que quando a gente está na cidade, que faz a gente fazer minguar esse sentimento. Exatamente, exatamente. Então, isso foi uma coisa também muito forte para a gente ficar aqui, né? E não ter mais dúvida de, né, de se ajuda, se não ajuda, a gente, né, vambora, entra na roda, né? Que legal. Teve uma época que a gente era quase motorista, a gente ia pra cidade toda semana, que precisa, levar o povo. É. Não, às vezes o pessoal que era mais velho aqui, que queria sacar aposentadoria, aí não tinha como ir, não tinha carro. A gente ficava, leva a gente, traz a gente, leva a gente, traz a gente. Leva no hospital. Leva no hospital, aí vai fazer compra do mês, volta, né? Então, assim, durante a pandemia a gente fez muito isso, né? Foi. Porque não tinha ônibus, as coisas estavam fechadas, estava mais difícil. Uhum. Então, ninguém podia circular muito, né? Então, a gente ia na casa de uma pessoa que precisava ir, buscava ela, ia lá, fazia o que precisava e voltava. Né? Fazia esse bate-volta de... Uhum. Que durava 4 horas, assim, né? Legal. Gente, então, nós falamos de muitas coisas boas. Qual foi o maior desafio que vocês enfrentaram aqui? Vocês dois, a partir de que vocês decidiram comprar e iniciar os trabalhos aqui? Eu acho que tem a questão da estrada, né? Não sei, penso sobre isso, né? A gente, nessa época de chuva, é muita chuva. Vocês chegaram a ficar um mês esperando para mim. Exatamente. Então, assim, eu agora também é isso, né? Na cidade, muito distante de tudo, eu ficava muito nervosa no início com as coisas. Quando começava a chover muito, eu falei, pronto, estamos presos, não vamos mais conseguir sair daqui. Eu tô pensando nisso agora. É. Talvez eu não vou conseguir sair pois hoje. Pois é. E aí, mas depois, né, com o passar do tempo, eu fui começando a entender que não, tudo bem, né? Não preciso sair daqui correndo. Amanhã dá um solzinho, a gente já consegue sair. E num lugar onde todo mundo se ajuda, é um pouco mais fácil. Você tem apoio, sabe? Tem apoio. Você tem um trator, né? Se atolar o carro. Pois é. Mas essa questão da estrada é um desafio, assim, porque tem vez, assim, esse ano a gente já faz isso, né? A gente pega quando começam as chuvas, a gente aproveita para ir visitar a família e a gente já sai daqui. Ah, é. É, porque a gente não tem nenhuma... A família nossa não tá aqui, né? Não tá longe, mais perto, né? Tá no Rio de Janeiro. E aí já então... é, né? Período de festa, de Natal, final de ano, a gente já pega, vai pra cidade e aqui vai estar chovendo o tempo todo, a gente não vai conseguir mexer em nada. E aí esse ano foi assim, né? O pessoal ficou... 15, 20 dias aqui sem conseguir sair, que a gente ficou sabendo. De carro não, né? De carro não. Só se quisesse ir a pé. Tinha gente, quisesse... E tem gente que vai a pé. Eu iria. Pois é, não.
E aí, o Rafa já fez a pé, fez uma romaria. Romaria de Inhaxica. Porque aqui é terra de Inhaxica, né? Ah, é? Aqui é. Mas tem uma romaria que passa aqui na frente? Não. Tem. Sai daqui. Sai daqui. E vai andando aqui até é o bairro mais distante, o bairro rural mais distante do de Baipendi. É. Então vem, na época da romaria, foi tem 2 semanas que foi a romaria, né? Vem ônibus da cidade pra cá, deixa o povo. Despeja aqui pro povo voltar a pé. O povo sai andando, o povo janta aqui, né? E faz a missa. Caminha à noite? Caminha à noite. Durante a gente sai às 10 da noite. Né? Eu chega às 6 da manhã lá. Ah, que é uma caminhadinha legal, é uma experiência gostosa, assim. Beleza. O Rafa foi, mas levou um cansaço da galera, porque o Rafa é jovem, né? 30 anos, chegou lá acabado, e aí tinha um pessoal assim de, sei lá, 70 anos. É, novo, em folha, pronto pra próxima, já chamando pra Romaria de Aparecida. O Rafa cochilando lá quando chegou, o pessoal, né, pronto pra outra. Ô, gente, ó, vocês têm uma reunião 1 hora, né? Vamos lá pra casa? Vamos. Porque a gente tem que almoçar ainda, vamos, né? Vamos lá. Eu acho que aqui a gente já falou legal. Tá dando uma ótima entrevista. A gente tá falando quase mais que o Lima. Pois é. Não, mas e ó que o Lima é falador. Aqui, ó, dá pra ver a escola? A escola é... É aquela casinha amarela ali, ó. É. Ah, nossa, é pequenininha. É. Eu pensei que era aquele galpãozão lá. Aqui, essa amarela aqui, né? É o ginásio da escola. É, lá é o ginásio. Lá é o ginásio. Isso. Aí essa verdinha é a igreja. A meio azul turquesa, verde ali a venda, né? O mercadinho. Tem outro mais pra frente. Que população tem mais ou menos aí? A Vargem, 800 habitantes, né? É. 800. É, mais ou menos. Mas tá tudo aqui no núcleo? Não, não. A maioria tá aqui, mas você tá falando também da Laje. Eu acho que 800 conta, meio Laje, Congonhal. Ah, o que tá disperso aí também, né? Esse fundo de vale, né? Aqui é a Pedra do Chapéu, né? Ah, ali é a Pedra do Chapéu. É a Serra da Careta, né? Parece um chapéu mesmo. Sim. Parece. E é onde mesmo. O Lima ontem contou que iam fazer o aeroporto de alienígena, né? Ah, é? Ia ser aí em cima, o aeroporto de OVNI. Uma das estações ia ser lá no alto. Uh-huh. Mas, quantos alienígenas vieram e levaram o Arlindo, Arlindo, pra dar uma passeada. Eles foram lá na outra serra, do Cigano. É, porque esse aqui já tava muito manjado, de repente. Todo mundo esperando ali, os caras pousaram do outro lado da serra, né? É. Aí aqui tem uma caminhada, né, que se faz até lá em cima. Tem bastante gente que vem nos feriados. Vocês pensam em trabalhar com turismo rural? De repente é uma também, né? Sim, a gente já pensou também. Já pensou em fazer umas cabaninhas, uns chalezinhos bem pequenos aqui, às vezes, pro pessoal que faz trilha, né? Tem assim, uma caminha com um banheirinho mínimo, um banheiro seco, fazer uns 3, né? É. Pra dar um apoio, né? Que aí vem, de repente, no dia anterior, já dorme aqui, come uma comidinha, né? Já da agrofloresta, depois no dia seguinte sobe. É, fazer um acampamento de base, né? É, voltando. Eu acho que o mais fácil é fazer aquele turismo de um dia. Isso. Você não precisa hospedar e você dá uma comidinha e conta umas histórias e faz uma caminhada. Exato. É. Tem cachoeira aqui? Não. Perto? Não, uma cachoeira, assim, não, fácil de usar não, né? Não. Porque a cachoeira que tem, ela escorre muito pela pedra. Ah, então foi aquelas duas que dá pra ver do caminho. É, mas não tem, assim, um poço, uma área legal de nadar, dá pra tomar banho, né? É. Uma queda mas grande. Mas tem umas partes de rio, assim, que dá pra gente trabalhar, poços, pra ficar legal. Uns poços. Vamos pra casa lá? Vamos. Senão eu já vi que eu pergunto, vocês respondem. A gente vai embora. É. Aqui estamos recebendo a visita de ilustres amigos que vocês já conhecem. Através dos quais eu conheci vocês. É. Gente, obrigado por apresentar esses dois aqui. Eles são ótimos, viu? Tá rendendo. Tá rendendo. A gente tá ouvindo. Vocês estão escutando? Estamos. Vocês têm ouvido bom, hein? É. Casa. Bom, o arquiteto vai falar, não vou perguntar, né? Vocês vão falar por quê que vocês fizeram desse jeito. É, tamanho, tudo. É, a ideia aqui foi a gente fazer assim, uma casa de um custo muito baixo, que fosse possível de nós dois construirmos. Assim. A gente não tem energia elétrica, né, aqui, então é quase tudo no serrote, no formão, no enxó. Vamos lá para a sombra, que acho que é melhor. Então... Eu acho que a gente está no sol e mostrando esse plástico aí, não é muito bonito. Então, assim, a gente pensou num projeto que fosse um projeto que coubesse dentro da nossa estrutura física, emocional, de tempo, quanto tempo a gente quer levar na obra, né? Qual o tamanho mínimo que a gente precisa para se mudar. Não é, e é uma coisa que eu, né, trago assim, muito do meu, né, do meu avô, que também era arquiteto, que, né, uma casa que ele projetou para ele. É, era isso, os quartos eram muito pequenos e... Porque a proposta não era ninguém ficar dentro de quarto, né? Era você estar na área comum. E aqui é a mesma coisa. A gente não está aqui para ficar dentro de casa, curtindo dentro de casa. Isso aqui não é um apartamento, né?
A gente quer estar lá de fora, a gente quer estar manejando a agrofloresta, quer estar com a comunidade. Então, assim, esse daqui é o tamanho mínimo da casa que a gente pensou para dar um conforto razoável para a gente. A casa tem 28 metros quadrados. Medidas por fora, né? E assim, né, é pra ser esse primeiro, né, momento, assim, pra gente poder construir rápido. E depois ela, claro, pode ser ampliada, sim, né? Enfim, se a gente achar que vale a pena. Já temos várias ideias pra ampliação, se a gente depois achar que o espaço não é suficiente. Vocês querem mostrar onde que é o quê? Podemos mostrar. Aqui é a entrada. Aqui é a entrada, né, que é uma varandinha. Aqui vai ser a porta ainda de entrada, né? Uhum. Então a ideia é poder chegar aqui... Tirar a bota, né? Se tiver chovendo, você tem já um primeiro abrigo para entrar. E aí aqui a gente entra. É, como é tudo muito pequenininho, assim, cada coisa já tá planejada. Então, entrou, já tem a prateleirinha do celular e da carteira logo aqui na cara, tem, né? Pra você uma tomada de força para carregar o celular também. Isso. Já tem aqui. Essa aqui é elétrica, que a gente vai puxar. E aí aqui vão ter, enfim, um cabideiro já também para ter o casaco, colocar as coisas. E para as botas sujas? A bota suja fica aqui fora. Tem um banco que é um banquinho pra... aqui que você bota embaixo. Para as aranhas e as cobras fazerem de abrigo. E aí aqui até uma outra coisa que tem aqui na entrada também, né? Que a gente gosta de fazer até dos nossos projetos. Como a gente não tá na cidade, não tem gás encanado, né? A gente aqui tem uma portinha pra poder colocar o botijão de gás por fora dentro de casa. Tá. Pra poder ir aqui, porque ali já é a cozinha. E essa portinha fica escondida atrás do banquinho aí das botas. Vocês pensaram na estética, né? Pra cidade. Exato. Sim. Legal. Aí, aqui é banheiro. Tá. Exato. Não pensei. Claro que Aqui é o banheiro, né? Então aqui nesse quadradinho é o chuveiro, já tá aqui a tubulação toda que a gente já fez, o banhozinho. Aqui é a bancada, né? O lavatório. E aqui a gente vai fazer um banheiro seco. Uhum. Então aqui a ideia é entrar um caixotinho, né? Com um assento. E aí a mesma coisa que eu falei do gás, a gente vai fazer por também fora, com a bombona. Por fora você tira. Exato. Tira de lá. Então a gente tem a bombona aqui, que quando enche a gente tira, né? Por fora e coloca ela para esperar o tempo de compostagem. Agora eu vi que tem aqueles canos da Aquaterm ali. Quer dizer que vocês vão aquecer a água fora. A gente vai ter um sistema misto. Misto. Né? A gente tem a ligação ali fora já pronta com registro. A gente vai ter um aquecedor embaixo da pia, elétrico. Elétrico. E depois, em algum momento, a gente vai comprar o aquecedor solar. Isso no primeiro momento por questão de custo mesmo, porque a gente não tem dinheiro agora para poder comprar um boiler, sistema legal, né, um sistema de que é um pouco mais caro. Então a gente, para poder ter nossa água quente, né, que aqui se usa muito... A gente vai se mudar no inverno, inclusive. Vai se mudar no inverno, e é muito frio. E não colocar o chuveiro elétrico, então a gente vai ter esse aquecedorzinho, porque depois é fácil, a gente só muda a conexão para ir lá para cima... Não, já tá pronto. Já tá meio pronta a conexão. Isso, né? Já tá na espera certinho pra quando a gente quiser só fazer. E fechar os registros ali pra. E escuta, vocês estão fazendo vocês mesmos? Vocês sabem fazer elétrica, hidráulica, sim, tudo isso? A gente, aqui na casa a gente fez tudo, né? A gente não chamou ninguém pra poder fazer tudo pra que tá pra executar. É. Executar, projetar, pra planejar. Projetar e tudo. Pegar material, garimpar. Tudo. Vocês têm fotos disso aí do processo? Tem. Vai, depois você peça que vocês mandam. Tem alguma coisa já no nosso Instagram, né? Que a gente é ruim de postar de publicar coisa, as coisas. Mas tem alguma coisa lá, né? Que é o @cumieira. Como se diz? Cumieira. Então, a gente aqui fez tudo, nós dois, né? De acordo com... Porque antes da gente construir a casa, a gente já estava, né, fazendo esses cursos. Então, eu tinha feito algumas construções fora do Brasil, até na Argentina, no Uruguai. Eu passava todo o meu tempo de férias construindo, né? O Rafa também trabalhou muito tempo em obra. E aí, depois teve essa experiência da casa dele que então, ele construiu lá. Então, vocês não estão sendo cobaias de vocês mesmos, não, né? Não. Assim, não... Totalmente, alguma coisa. Gatinha mexida. E como a gente trabalha com isso, né? Mesmo não tendo executado, a gente, né, tem muito conhecimento, né, da parte hidráulica, da parte elétrica. A gente vê isso a vida toda acontecendo, né? Isso, minha mãe é arquiteto, meu avô é arquiteto, então minha casa acho que nunca não teve em obra. Né? Ah, é? Então a gente tá sempre vendo em obra. Então a gente tá sempre vendo as coisas sendo feitas. Então quando chegou aqui era só reproduzir o que a gente vê a vida toda. Uhum. A gente não sabe exatamente os macetes, mas aí a gente vê um vidinho no YouTube, um canal legal, aí a gente vai chegando. Isso facilita. Né? A gente sempre teve essa curiosidade, assim, né? Porque na faculdade, agora mudou um pouco até o currículo das faculdades de arquitetura, né? A gente estava conversando sobre isso ontem. Mas quando a gente fez a faculdade, é totalmente afastado da execução, né? O projeto é uma coisa, a execução é outra.
e a gente não sabe como é que faz. Então você projeta, mas não sabe como é que faz. Sim. Esse foi um dos meus primeiros incômodos até, para eu começar a buscar participar dessas construções. Então, saber como é que faz, né? Então, nas obras que a gente fazia, eu pegava junto com o pedreiro, junto com o eletricista, e ficava lá junto com os caras fazendo, entendendo como é que é, né? Porque como é que eu vou projetar um negócio sem saber como é que faz? E isso dá muito problema na obra, né? Porque às vezes a gente projeta de um jeito e não tem como executar. Ou é muito caro. Então, a gente tem que saber, né? Bem, então aqui é o nosso grande experimento também, né? Legal. Agora, eu tô vendo que as paredes vocês fizeram com uma técnica de palha e barro, isso, né? Sim. Não sei se tem um nome, mas aqui na área molhada vocês botaram esses madeiritos. Esse madeirito é provisório, é o quê? Não, é definitivo e a gente vai depois cobrir com fórmica. É. Ah, eu já comprei umas folhas de fórmica, né? Isso é novidade também, nunca vi. Antigamente fazia muito, hotel, banheiro de hotel antigo. Com fórmica. Com fórmica. Que interessante. Porque é um material plástico, né? Super e resistente. É leve, você muito cola, leve. Né? Não tem rejunte. É. Né, porque aqui é o tamanho de uma folha de fórmica. Então a gente vai ter o rejunte só, que é uma colinha nas bordas. O tá resto certo. Agora, sempre é reabilizado. Vai ser de madeira aqui o piso mesmo. Vai, né? Aqui dentro não. É, eu trabalhei, né, um tempo na Fiocruz, aí a gente vai fazer aqui um... Eu peguei nas caçambas de obra de lá um piso vinílico de hospital. Ah, né, emborrachado, bem grosso, assim, foi retirado do então hospital. Você vai botar o piso emborrachado em cima da madeira. Só no box. Só no box. É. A gente vai botar aqui um pedaço de pinos, né? Nesse formato, e aí colocar esse piso emborrachado hospitalar por cima. Legal. E todo o piso, né, ele vai receber uma resina de mamona, né? Uhum. Que é um material... Uma impermeabilização. É, de impermeabilização. E também acho que deve ser um negócio pra matar bicho, né, mamona? Imagina, não sei. É super forte, é um... Ele é um poliuretano, sei lá, uma coisa que eles fazem, eles usam até para cisterna, né? Para impermeabilização de cisterna. Então é bem resistente mesmo. E totalmente, e é 100% mamona. É, 100% mamona, é super incrível. Ecológico. É. Processada deve Processada, ser, né? Processada, claro, tem todo um processo. Né? Escuta, essa madeira, que madeira é? Como é que. Então, aí essa é outra parte legal de falar, né? Além da coisa da técnica. A gente buscou, né, reutilizar materiais, né? Então a gente garimpou muita coisa, né? Então a gente se preocupou com da onde vem esse material, né? O Rafa falou agora desse piso que era de descarte, né, da clínica, né, sei lá da Fiocruz. E o piso, ele também era uma ponta de estoque de uma madeireira. Isso tudo sabe vem... o nome da madeira? É um cumaru. Era um resto que não estava sendo vendido, estava com encaixe ruim, espessura diferente, ah, tamanho encaixe, aleatório. Então é macho e fêmea. Tem macho e fêmea. É. Ah, tá. Mas assim, aquele macho e fêmea que não é bem casa, exatamente, né? Aí deu um trabalhinho colocar ele, porque ele não estava 100%. Mas ele, como devia ser descarte, ele já devia estar seco, né? Com certeza. Vai empenar mais. É. Exatamente. Então a gente até vê, né, essas diferenças que já tem de altura aqui no piso. Aí a gente comprou, bem, né, depois. De duas... larguras também, né? Tem de 10 Ficou centímetros. Bonito. Ficou bonito. É. E aí a gente fez essa paginação, depois a gente vai lixar, né? Passar esse aquele pedaço ali a gente já lixou, né? Pra fazer um teste. Ali ficou já bem deu retinho, alguma coisa. Né? E aí dos materiais, né, da casa, né? Além do piso, né? A gente tem, por exemplo, essa janela. Ela veio de uma demolição de uma casa lá em Maricá. Que a gente Nossa. Trouxe ela e trouxemos todos os caibros da casa também. Esses caibros? De demolição. E são, assim, uma madeira muito... Acho que são de maçaranduba. É de maçaranduba. Essa janela aqui é o caibro também, né? É o mesmo caibro. Fez, que aqui caibro. A gente decidiu mesmo pintar. Caibro. Que a gente limpou, sobraram alguns, né? Que a gente vai fazer o tetinho da caixa d'água depois. E fez as janelas. Isso aqui eu adorei. Eu não sei como é que chama isso aqui mesmo. Essa daqui é jatobá. Essa a gente comprou na madeireira. Não, mas o... Um balcão. Um balcão? Não, mas é o coisa da janela. O quadro da janela, quadro, né? Tá lindo, porque vocês fizeram bem grosso. Sim. É sim. Bonito e dá pra colocar coisas aí. É. Dá pra sentar. Exato. Quem quer sentar aí? Senta aí, senta aí, fazer um deckzinho aqui depois, né? A ideia é aqui fora, depois a gente fazer um varandão e aí colocar umas cadeirinhas aqui fora. Tá, vai prolongar o telhado também? Não. Sim, talvez, vamos prolongar, fazer um outro telhado, né? Mas assim, uma coisa mais translúcida para o sol continuar entrando. Para não tirar a luminosidade daqui, né? E aí isso é engraçado, né? Eu tava falando pro Vitor agora. O Rafa, enfim, dentre mil projetos que a gente fez até chegar nesse aqui da casa, tinha um que ele fez uma bancada dessa assim. Tinha seis metros. Eram 12 assentos do lado de fora. E ele todo satisfeito. Eu falei assim, Rafa, isso não é um bar, não. Isso é uma casa. Mas ele querendo, né, chamar ele todo deve ter mundo muitos pra vir. Amigos, com certeza. No mínimo, né? E aqui no meio da vila, quem não vai vir visitar a gente, sabe? É,
Se não der certo a agrofloresta, você não faz vira um bar, né? Pois é. E aí até o forro também é legal, né? O forro é da casa de um vizinho nosso, que tava tirando, porque vizinho ele... Vizinho aqui? Daqui da margem, é. É, ele tava tirando... É o pedreiro, né, também aqui da região. Ele tava tirando da casa dele, porque ele ia reformar por causa das maritacas e não sei o que. Ele ia tirar, chegou pra gente, já sabia... Da nossa fama de ficar... tranqueiro, pega tudo. Pegando tudo. Ali em São Paulo a gente chama caçambeiro. Aí, caçambeiro. É. Somos nós, esses caras. Aí ele foi lá e falou assim, ó, vou tirar, se vocês quiserem ir vem lá. Vem aqui ajudar. Vem aqui foi lá, tirar. Ajudou a tirar. Fomos lá, deu. Tiramos. Deu. É, deu que ele ia bem. Queimar, ia fazer uma fogueira. É. As telhas, a gente comprou também de uma casa de Caxambu, que tava... Trocando telhado. A gente comprou baratinho. É telha romana, é isso? Essa é telha romana. Telha romana, é. Romana, acho que é, né? Vocês fizeram alguma coisa entre a telha e o forro, não? A gente tem passou uma óleo, manta. A gente passou óleo queimado. Uma manta. É, pra, é e depois de colocou essa manta aluminizada. Isso, tem uma manta. E ajuda na impermeabilização também, né? Ajuda, né? É. E aí essa técnica, né, do isso. palho... tem nome? Da palha do mal. Então, essa técnica eu aprendi né, num curso que eu fui fazer com o Jorge Belanco, né, que é um... Um você tem casa de da... coisa de outro país, não tem é, cara de então, Brasil, pois né? É. Ele é da Argentina e ele tem uma ideia, assim, né? O foco dele é popularizar mesmo essa questão da bioconstrução, que as pessoas possam construir as suas próprias casas, né? Então, até o que o Rafa estava falando, né? De ter materiais leves, né? Então, a técnica é toda esses painéis, né? Que é o de frame americano, mais ou menos, é. Assim, sabe? Vocês fazem o painel, faz então? A gente faz o painel no chão. A gente faz no chão, é uma forma. Exatamente. Ah. É, então, né? A gente fez o esquadro da casa, fez o piso. Aí, esse piso aqui com o assoalho virou o nosso esquadro de fazer painel. Isso. Tá. Então, a gente juntava ali no cantinho, pregava as madeiras todas, cortava, levantava e travava um painel no outro, ia travando. Assim, daqui, né, é um painel até lá a janela. Aí aqui encontra outro painel. Então a gente vai fazendo esses módulos, módulos. Né? Depois a gente sobe tudo. Tá, então vai terra com barro, com palha, uh-huh. Espera ficar duro e aí você coloca aí e não é painel assim. Vai... O painel é primeiro, sem nada, só a madeira. Sem o enchimento, assim, era só essas peças... Sem o enchimento. Sem as ripas, sem nada. Eram só os pilarzinhos e as viguinhas. Então o enchimento é posterior. Vocês exatamente. Enfiam por aqui, isso. Vai enfiando. Aí vai a gente prega como... essas ripinhas. Ah, depois prega a ripinha pra segurar. E aí depois, não, prega a ripinha primeiro, depois joga a palha. Sim, claro, é. Isso. Tá certo, é. Então, não é isso, né? A gente fez essas molduras, né? Depois coloca essas ripas. As ripas, elas também são de sobra é de lenha, madeireira. Né? De madeireira. Que é sobra, eles fazem um corte pra acertar a madeira, vai sobrando essas ripas, então a gente... Agora, por que esses mais grossos aqui? O que é isso? Pra pregar coisas aqui? Aqui não? Vão ser prateleiras, nicho, aí a gente já tem que prever toda. Pensa, por exemplo, e depois ali, quer pendurar as coisas. É o armário do quarto, ali é uma prateleira pra sala, aqui vão entrar os nichos, então aqui não tá ainda com palha. A gente vai fazer o nicho inteiro já pronto e depois a gente preenche em volta. E Dani, você deve ter feito o mapinha, né? Da de onde todas que tem, as paredes. Onde tudo que tem onde, as madeiras para pregar, para parafusar. Com certeza. Aqui ali, a gente até tinha feito uma e aí depois a gente resolveu tirar, porque a gente ia botar prateleira, aí a gente botou a janela, a gente vai fazer aqui uns nichos embutidos, né? Que aí também a gente libera a parte da bancada. E acho que uma coisa ali... Não, porque essa técnica, né, lá eles chamam, né, de quincha de bastidores, né, quincha é a taipa que falam lá, quincha, né, e bastidores são essas molduras, uhum. Então, né, não tem eu não conhecia ainda esse nome em português, né, mas seria alguma coisa como... É, porque acho que a gente não tem a tradição de fazer, né. E é uma técnica muito legal, né, por isso, ela é muito rápida, ela é leve, né, você consegue, né, fazer isso nós dois, sem grande trabalho. Tem que hoje aí dá o quê, 15 centímetros de espessura da parede? 12 por dentro da peça aqui, né? Mas assim, a gente fez aqui também porque lá eles fazem até com peças menores. Eles fazem com peças de 9, né? Porque aqui a gente fez porque a gente também serrou, né, essas madeiras aqui. A gente fez essa troca, né, com os vizinhos. É, porque se tivesse que serrar mais, né? É. E aí a gente... Essas madeiras, elas também têm uma história legal, né? Porque a gente... Ah, você quer contar isso? Não, pode contar. A gente pintou a casa de uns vizinhos daqui, né? Do bairro aqui do lado. A gente também trabalha de pedreiro de vez em quando aqui, né? Eu botei o assoalho numa casa aqui na vila. Quer deixar o zap aqui? Depois que a gente terminar a nossa. E aí a gente pintou essa casa, né? E o nosso pagamento foram...
São madeiras. Essas madeiras. Então, que legal. A gente não recebeu em dinheiro, recebeu em madeira. Eles iam cortar e falaram assim, ah, então separa duas pra gente aí, que vocês vão cortar. Aí eles deram, pagaram a gente com as madeiras. E aí toda a estrutura da casa, né, essas madeiras das tesouras, todas vieram dessa troca de trabalho. E essa madeira é? É pinos. É pinos? É pinos. É. Não é araucária? É araucária, é um pinheiro. Ah, né? Tá. Não, é que pinos é outra. É o pinos de lá, é. É que aqui a gente também chama de pina. Na madeireira vende tudo como pinos, sim. Né? Ah, é? Lá eles tinham, né, o pai dessa moça, né, que fez a troca com a gente, plantou essas árvores, né, em linha. Todas na cerca, né, um tempo atrás, na cerca, já pensando em vender depois. Aí eles venderam tudo pra madeireira daqui, a madeireira veio e cortou todas, né, pra levar. E a gente pediu, separa essas duas aqui pra gente. Uhum. Isso. Né? Legal. Agora, aí vai ser a cozinha. Aqui é a cozinha. Estão. Ah, a gente estava apresentando a casa e varão. Vocês escolheram super bem, porque lavar louça e cozinhar olhando para essa paisagem é um luxo, né? Exatamente, exatamente. Então, aqui vai ser a bancada, né? Aqui é a geladeira. Aqui é a geladeira. Uhum. Para cá é o sofá, que vai ser um sofá. A mesa aqui no meio. Uhum. Aqui a gente vai ter uma salamandrinha, né? Para ajudar, sim, no tempo do frio, para aquecer. E aí pra cá começa já o quarto. Tá. Vai ter uma estante. Uma estante que vai dividir, né? Que pode deixar sem, meio vazado ou botar uma cortina quando vocês quiserem mais. Exato. E aqui é o nosso quartinho. Ah, gente, adorei o projeto. Aí tá assim, muito aqui bem tem uma porta de armário pra Dani, uma bancada de computador que cabe nós dois. E uma outra. Uma porta de armário pra mim. Vocês são minimalistas, é não isso? Não somos, não. Não, tá? A gente é caçambeiro, mas vai aprender a ser. É porque a gente também acredita que quanto mais espaço a gente tem, mais a gente guarda. Entulha a coisa, então, né? Então, essa casa aqui, ela tá projetada pra quem a gente quer ser. Não pra quem a gente é, né? Muito legal. E é isso, ali em cima a gente vai ter um armáriozinho alto pra poder aquela guardar. Que fica um forro da lavanderia. É, aí lá a gente guarda, sei lá, roupa de cama, roupa de inverno, mala, barraca, essas coisas assim. É, ali em cima do banheiro também, também né? Vai tem ter um depósito. Ali também, é verdade, né? A gente até já colocou na estrutura pra colocar o assoalho ali pra cima também. E aí essa porta-balcão pra do quarto sair. Exatamente. Um deck mais tarde, quando tiver dinheiro sobrando. Exatamente. Aí quando tiver dinheiro sobrando, um deckzinho, uma redezinha. Não, a nossa ideia era até emendar já aqui meio que numa estufa, já ter aqui lá do lado uma estufa legal. Já sai da casa pra trabalhar. Inverno, Ah não, a estufa é pra vocês passarem o inverno, né? É, vai ter uma mesa, às vezes uma mesa grande pra receber a família, sei lá, né? Fazer um café da manhã no meio de um jardim de inverno, sei lá. Aí são as ideias mirabolantes. Ideia não falta. Não falta. É. Mas a casa tá maravilhosa, gente. Aqui a gente fez uns testes de reboco, né? Ah, essa era a última parte que eu queria perguntar pra vocês. Que vocês estão testando. A gente testou aqui, né? Todas proporções de argila, terra com areia, né? Que essa terra é bem arenosa, palha e esterco de vaca. Todas então, têm essas três. Todas elementos. Têm os elementos. Quantidades diferentes. Aí você vê que tem umas que ficam um pouquinho mais moles, umas que esfarelam, né? Mas essa daqui foi a melhor. Ela tá bem dura, quase não esfarela, grudou super bem. Então é essa que tem mais areia, não? Não, ela tem mais argila. Ela tem mais argila e mais palha. Porque aqui a terra é meio arenosa, é isso? Bastante. É, 90% areia. É, isso até enganou a gente um pouco no início, né? Porque a gente pegou essa terra, que nem é do nosso terreno, é do vizinho. Ah, essa é de outro lugar. É acreditando que ela ia ter, enfim, bastante argila, até pela cor, pela né? Pela cor, mas não é. É, aí a gente foi ver isso, né? A cor engana, né? A gente acha que a coisa vermelha, ela é cheia de argila, é argila e não é. Mas não é. A gente tá pegando argila aqui na beira do rio, aí da a gente casinha. Fez o teste, né, pra saber a quantidade que tinha de areia e de argila, e aí ela é um sexto, eu acho. Acho né? que é um oitavo quase, sei de lá. De argila é muita areia. É bastante, né? É. Agora, uma coisa que eu esqueci de mostrar, vocês enfiaram isso aqui no chão, direto? É eucalipto tratado. Ah, tratado. Que a gente passou bastante óleo queimado, pra, assim, dar um plus na segurança. Tá. Então é uma peça que entrou, sei lá, 1,5 metros pra baixo. 1,5 metro pra baixo, tá. Ok. É, e também se ele começar a apodrecer... É fácil. É a fácil. Gente bota uma sapatinha de cimento, uma pedra, qualquer coisa. É isso aí. A gente já fez ele um pouquinho elevado o suficiente pra fazer uma manutenção. Né? Legal. Futuro. É, aí
cabe um monte de bicho pra morar também, né? Mas tem que fechar com fechar. Natelinha. Ah, tá bom. É. Tem que fechar. É, porque senão vocês vão ter inquilinos. Não, vou pegar uma telinha de pinteiro, alguma coisa bem pequenininha e fechar aí por baixo, né? Menos de pinteiro, menos, acho. É, a gente até pensou de talvez até botar umas pedras, né? Botar a tela, bota a tela e botar umas pedras. Faz um enfeite, né? Bota umas bromélias, uns negócios bonitos, né? Ô, gente, tem mais conversa. Eu acho que tem bem mais conversa, que vocês são ótimos de explicar. Gostei do jeito que vocês explicam. Mas eu acho que tá na hora de nós almoçar e vocês têm um contrato pra fechar ali, né? Exatamente. Senão nós não para. Exatamente. Se tudo der certo, hoje é o dia que a gente... começa a fazer isso aqui virar, né? O sítio girar. O meu presente. Vai lá buscar. Presente, pega lá. Aqui foi a nossa colheita de feijão desse ano aqui da Agrofloresta. Já colheram. Né? Ano passado a gente já colheu bastante. Colhemos muito milho, muito feijão. Uhum. Vendemos tudo. Venderam já? Vendemos já pra amigos. Amigos, família, tá. Né? A Marinha. Aí, ó. Olha, comieira como se diz. Comieira como se diz. E com acento. Né? Foi feita essa logo por um amigo querido, Lucas, né? E o Thiago, a dupla, e né? E o Thiago. E é isso, esse aqui é um feijãozinho crioulo, né? Uhum. Ele chama olho de pombo. E a nossa ideia aqui é também, né, cuidar dessas sementes ancestrais, né? A gente disseminar elas e também mostrar, né? Porque muita coisa que a gente não conhece, né? Que existem mil tipos de milho e batata e feijão, né? A gente... Que não é só o carioquinha e o preto lá no Rio de Janeiro. Né? Padronizou tudo, né? Mas a gente tem uma infinidade de coisas. Então aqui a gente tá com esse, né? E são feijões super produtivos, super rústicos, assim, mais que o carioquinha, mais rústicos, produzem tanto quanto de sabor. Sabor muito mais gostoso. Muito mais gostoso. Mais gostoso, né? É claro. Foi feito com amor, né? E aí é isso, né? Esse feijão, né? A gente plantou, eu e o Rafa, capinamos, colhemos, abanamos, batemos, então separamos assim, separamos na mão. Nossa, então, tem muita energia de vocês. Muita energia, o processo todo feito pra gente. Obrigado. Agora, pra você. Adorei. E vai andar pro mundo. Querido, esse outro é pro... Ah, vamos lá, casal, chega aí. Mais presente. Ei, um abraço no Chico também. Vem também. Delícia. Gente, muito bom. Vamos almoçar, gostoso agora. Agradeço vocês, agradeço vocês. E vai pro mundo essa energia boa que nós estamos plantando aqui. Vamos embora, tamo junto. Beijo, até mais. Partiu. Cuidinha na roda. Vento, gasolina, R$17? É. Porque não tem, aqui não tem, né? Posto, muita gente não tem. Vocês podiam fazer isso também, então. Podia, mas aí já tem esse comércio local, assim, tá brincando. Então... Ei, que beleza. Boa tarde, prazer, Chico. Tudo bom? Vamos experimentar a comida de vocês aí. O alface. Esse é o Chico Abelha. Boa tarde, prazer. Essa é a grande, é a cozinheira. Ele perguntou, né? Se é aqui é o mel no sol já aqui. É, posso ver seu fogão? Com licença. Ai, que eu adoro fogão, a lenha, gente. Isso aqui é pra mim igual um altar, um santuário. Ah, beleza. E se olhar pra cima? A senhora usa todo dia o fogão ou não? Todo dia. Eles têm cara mesmo, olha lá. E olha aí o couro do porco. O que que é, linguiça? A senhora vende essas coisas ou não? É pro gasto, né? É pouquinho, né? Tá certo. Então tá bom. Isso aí, todo dia tem que acender a tranqueira, velho. Tranqueira, velho. Mas economiza... Tá calor, a gente já acostumou, né? Já acostumou. Mas... Metade do porco tá lá em casa, no congelador. Ah, é? Precisa de mandar o porco pra lá. Porque não pode. Olha o alface aqui, Fábio. Vai fazer o alface? Deixa eu trocar na vida, pode deixar que eu faço. Legal. Vamos ver o que, tem de comida aqui. Um macarrão, tem a couve, feijão, arroz.
E uma farofa. Tem porco. Ah, tem porco. Nossa, mas é uma comida boa demais. Não, eu já olhei tudo aí. É uma comida... Ah, e fica pingando, né, a gordura. A gordura tá derretendo. A senhora faz chouriço também, não faz? Faz. Faz também? Faz. E o chouriço já foi, né? Não, tem. Tem também? Tem. Legal. Que garoto, cara. Comei demais, agora não limpo. É, agora é a hora que a cobra sai, né? Nossa, olha o feijão, gente. Olha isso, é o feijão de seco. Feijãozinho bonito, hein? Isso. Olha o pé de limão, gente. Olha o que tá criado esse pé. Ali o pé de laranja, ó. Aonde? Tá carregado ali. Laranja. É de chupar aquela laranja, de certo, chupar. Né? Ela é gostosa. Tem muito caroço dessas laranjas de roça, que é muito que caroço. É. Ela tá, foi feita pra proliferar, né? O projeto dela é esse. Pra dar cria. Abundância. Já se deu bem com o outro aí? Já. Ah, esse é bom. O Pongo é muito gente boa, né? Ele é um pombo.